Não dá saltinho. Empurra pra trás. Mas é bonito pra aquele lado, né? É, a mulher é da nossa. Pior que o dono da faculdade de lá, o Márcio e o irmão dele, estudamos juntos. Tchau, tchau. Até mais. Tudo bem com o senhor, então? Vai pra onde? Vai! Vai, Jabu! Vamos, Jabu! Com a marca 17 aê! Centímetros. Parabéns aos vencedores. Aê!